E aí, galera, tudo bem com vocês? Com certeza a pandemia arrefeceu um pouco graças à vacinação, mas ainda não acabou e nós ainda temos que ter muito cuidado com os casos de Covid. A minha esposa testou positivo, então resolvi comprar o autoteste para eu fazer em casa e quero aqui fazer com vocês para ajudar quem ainda tem dúvida de como fazer esse teste. Vamos lá! Pessoal, achei o vídeo aqui que você consegue achar o QR Code da empresa muito lento, burocrático, então eu quero fazer um vídeo mais dinâmico com você. Então a gente abre aqui o teste. Além do manual, o que vem? É o swab para coletar na nossa narina, o dispositivo teste nesse sachê e a solução diluente com a tampa de filtro para botar aqui no dispositivo teste e ver o que vai dar. Antes de tudo, é importante lembrar que você tem que lavar bem as mãos antes de começar o teste e assoar bem o nariz. Primeiro, pessoal, a gente separa a solução diluente e a tampa do filtro. E então a gente retira o lacre da solução diluente, que é esse lacre aqui. A gente coloca o tubo da solução diluente no orifício do suporte aqui da embalagem, ó. Que tem esse destaque que é para isso. Aí, pessoal, a gente tem que pegar o swab. Virei a câmera aqui de volta rapidinho pra gente fazer o teste junto aqui. E a gente tira então o swab, obviamente pegando uma parte de plástico, deixando a ponta aqui que parece um cotonetezinho pra parte de cima. A gente tem que inserir ele mais ou menos 1,5 centímetros, é incomodativo, numa narina e girar 10 vezes. Vira assim, ó. Movimento circular. 9, 10. E aí na outra narina a mesma coisa. 9, 10. Vamos voltar aqui pra mesa. Pega aqui o tubo de solução, põe lá dentro, swab e gira 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, após girar, a gente retira o swab daqui, apertando as laterais aqui com o líquido. O líquido, ele sobe um pouquinho e ele entra bem em contato com o swab, com a nossa colher do nariz, e aí sobe tirando, arrastando ele ali dentro. E aí a tampa, essa que a gente tem aqui do filtro, a gente põe firmemente no tubo, assim, ó. Encaixou, que vai ser o nosso conta-gotas. A gente põe aqui de volta para segurar, né? Abre o sachê, que é essa plaquinha. E agora a gente pega então essa solução que a gente misturou aqui, a solução que a gente coletou no nariz, com esse conta-gotas aqui da tampa, 4 gotas aqui dentro. Aperta um pouquinho e aí vai, ó. 1, 2, 3, 4. E aí põe de volta. Pessoal, tá fechando aqui 15 minutos. É importante destacar que o resultado você só pode considerar depois de 15 minutos. E depois que passar de 30 minutos do teste aqui do reagente, você não pode considerar ele. Então, pessoal, acabou aqui o tempo e aqui deu apenas um risquinho. Quando dá somente esse um risquinho, significa não reagente, ou seja, você não está com Covid. Se der os 2 risquinhos, significa reagente, ou seja, você está com Covid. E se der somente o risquinho da direita ou não der nenhum risquinho, significa que é um teste inválido que você tem que refazer, que aí no meio do processo você fez alguma coisa equivocada. Então é isso, pessoal, o teste ele não é tão difícil quanto parece, é bem fácil, eu queria mostrar aqui pra vocês como é fácil fazer. Façam e se cuidem, porque enquanto ainda tiver uma morte de Covid, ainda é importante a gente usar máscara, passar álcool gel e se cuidar. Então tá, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, curtam o vídeo, comentem e até a próxima.